medida. Vivo o que se pode chamar de uma vida média. Na escola, sempre me esforcei para alcançar a média. No trabalho, sempre fui um funcionário médio. Meu desempenho nos esportes nunca excedeu a média. Fui um marido médio, um amante médio, um filho médio. Sou um sujeito de mentalidade mediana. Com alguma sorte, me mantive na média. Tenho um fôlego de alcance médio. Fico constrangido com a possibilidade de ultrapassar a média. Nunca esperei das pessoas nada além da média. Penso o que pensa o brasileiro médio. Antipatizo com aqueles que pairam acima da média. Meus medos e receios sempre estiveram dentro da média. Meus sonhos de consumo nunca fugiram à média. Meus desejos e fantasias estão todos na média. Os meus ossos, se bem organizados, caberiam numa caixa de tamanho médio. Nenhum registro do que vi. Nenhum vestígio de onde estive. O meu indício é, insisto, somente o fato de ter sido visto vivo. O meu indício é, insisto, somente o fato de ter sido visto vivo. Meu ex-cachorro se parecia comigo. E isso é tudo que posso dizer. Ele se parecia comigo e eu não me parecia com ninguém. Ou melhor, me parecia com ele. Durante anos fomos felizes assim. Mais que a ração sabor galinha com legumes, nossa semelhança nos alimentava. Nunca houve nada de errado nisso. Uma dúvida sequer. Por muito tempo, essa semelhança nos tornou um pouco melhores. Ou simplesmente nos fez parecer um pouco melhores. Não importa. O que importa é que meu ex-cachorro já não se parece mais comigo. E eu não me pareço mais com ninguém. Metade da minha obra completa pula do topo da gaveta, enquanto um outro tanto, um quinto talvez, completa hoje seu terceiro aniversário, ao passo que um outro pedaço está agora na rua e se esbarra em dois terços da segunda parte sem que ninguém perceba, nem mesmo aquela metade que pulou da gaveta e que agora coça uma pereba no canto do cotovelo. A segunda metade, composta de quintos, terços, sextos não catalogados, se espreguiça na janela do seu quarto, enquanto cada parte perde o que lhe cabe entre tantas outras que se extinguem antes que tudo se acabe. Todo dia pela manhã eu beijo a minha própria boca. Não é beijo no espelho, não. É beijo na boca de verdade. Todo dia pela manhã eu beijo a minha própria boca. Não é narcisismo, não. É beijo de língua. E você, já beijou a sua própria boca? E você, já beijou a sua própria boca? Não é narcisismo, não. É beijo na boca de verdade. E você, já beijou a sua própria boca? E você, já beijou a sua própria boca? Não é beijo no espelho, não. É beijo de língua. Planos para o próximo ano, aeroplanos. Se a cabine despressurizar, carabinas como essa apontarão para sua cara. Não há saídas de emergência. Fasten seatbelt. Para o próximo ano, aeroplanos. Sorria, você está sendo filmado. Aqui o sistema é fácil. Não precisa de polícia, pois já tem vizinhos. Pois já tem você mesmo manejando a câmera enquanto sorri. Não precisa de Deus nem de chips instalados na sua cabeça. Mas, na dúvida, te vendemos um manual com tudo explicado. E na próxima virada, os fogos de Copacabana te desejarão
Feliz 1984. Daí um dia, ela resolveu vender a bacurinha no Campo Negro, já que os versos não valiam mais que uns elogios à paisagem, sussurros sem rima, gritinhos sem gozo, venenos. No puta pacote que ela oferecia, vinha também um decote, cinta livre, uma promessa de frenesi. Dizem que o diabo também era assim. E me esperava atrás da igreja com pentelhos de fogo. No dia em que ela resolveu vender a bacurinha, o mercado registrou alta e houve um boom nas vendas de livros de poesia. Bruno Brum e nossa pequena experiência de 10 anos de livros publicados. Eu queria começar aproveitando essa oportunidade para a gente fazer um pouquinho diferente e bater um pequeno, assim, de leve, um papinho e umas ideias para a gente seguir adiante. Bruno, você publicou o seu livro em 2004. Você considera que a data de 2004 é a época, o dia em que você começou a ser poeta? Não, acho que não. Bom dia a todos, obrigado pela presença. Bom, o primeiro livro é um negócio complicado, né? Porque você não tem uma experiência anterior que te sirva de parâmetro, tudo é novidade, os caminhos ainda estão todos... ainda não sabe direito. Na verdade, o meu primeiro livro, ele é o resultado de um impacto de algumas leituras, né, que eu fiz, sobretudo a poesia concreta. Mas eu já vim escrevendo desde a adolescência, comecei a escrever por volta dos 15 anos, 16 anos. Por volta dos 17, eu já tinha decidido que queria levar isso a sério, publicar livros, estudar, conhecer a poesia, ler os poetas. Então, o livro de estreia é uma coisa curiosa, porque ele é visto muitas vezes como um ponto de partida. Mas ele é também um ponto de chegada, né? O primeiro livro, ele existe uma história anterior a ele. Muita gente me fala, às vezes, fala, você começou fazendo uns poemas curtinhos no primeiro livro, e depois seus poemas foram ficando mais longos. Mas eu já tinha poemas anteriores ao livro que... poemas longos, poemas com estilos bem diferentes que eu nunca publiquei, que eu nunca vieram à luz e tal, mas que estavam ali, que em algum momento eram minha produção, né? Então, o primeiro livro, ele é um marco, sim, mas no meu caso específico, ele foi isso que eu falei, é o resultado, eu acho que ele tem uma mistura, assim, bem clara de leituras que eu estava fazendo naquele momento, sobretudo a poesia concreta, é um livro cheio de poemas visuais, um poema que lida com a materialidade das palavras, com a diagramação, com o branco da página, né, várias fontes tipográficas, etc. E, ao mesmo tempo, também aquela coisa da poesia marginal, aquela coisa mais espontânea, uma certa soltura e tal. E eu acho que isso não é exclusivo meu, acho que muita gente bebeu nessas fontes, acho que são importantes para a gente até hoje e tal, então acho que o marco é esse aí, né? E bom, a gente resolveu fazer esse bate-papo também porque eu e Léo, a gente tem algumas coincidências, né? A gente publicou junto, a gente já morou junto uma época, a gente tem um diálogo de bastante tempo, temos vários pontos de contato, né? Então, como ele fala comigo, falei do meu livro, eu queria que ele falasse um pouco dele também. O Das Intimidades, quando eu publiquei, já considerava que tinha uma atuação na cena da poesia de Belo Horizonte há bastante tempo. Eu comecei a me envolver mesmo com pessoas que faziam poesia desde 94, desde 92. Eu já escrevia desde antes, e 92 eu devia ter o quê? 17, 18 anos. Está aqui o Ricardo, que não me deixa mentir sozinho. Eu deixo.
e que tem registro fotográfico de momentos em que eu estava ali acompanhando, por exemplo, a Bienal de Poesia, que foi em 98, e não foi a primeira, assim, em 94 teve também a temporada de poesia. Então, a cena, o manejo cotidiano na rua, na vida, na realidade, era muito constante nessa relação com a poesia. Depois eu fui trabalhar em livrarias, fui trabalhar em outros lugares, coisa que fez também, me influenciou bastante para estar envolvido mesmo com o pessoal que escreve poesia. E para estar envolvido principalmente com a poesia propriamente dita. Eu costumo dizer sempre que eu trabalhei anos em livraria e nunca houve uma época em que eu não vendesse muito livro de poesia. É uma coisa tradicional, assim, as pessoas me procuram para isso. Então, acaba sendo um jogo de mão dupla. Hoje eu desisti de trabalhar em livraria porque o diabético não pode trabalhar com doce. O das enfermidades eu escrevi ao longo de todos os anos da minha vida, que eu, desde o primeiro, um poema lá de 92, acredito que até de talvez alguma coisa de antes, e numa época que eu escrevia coisas que, inclusive, graças a Deus, ninguém sabe que existe, porque foi completamente deletado por um amigo que tem registro dessa peça. Não vou contar. Só vou contar que ele não está presente aqui. E tem um poema que foi feito no ano, foi publicado, foi em 2004. Para mim, ele também relata, ele mais do que um livro que eu possa dizer assim, realmente é uma obra que eu tenho muito a dizer sobre ela, ele é um livro que relata, ele tem ali retratado uma trajetória minha de busca pessoal e de encontro e tentativa de desencontro, esforço de desencontro com as obras, os poetas que eu mais gosto ali. Tem poesia visual também, mas também tem poesia marginal, tem muito haikai. O desafio era o de fazer o máximo de coisa no mínimo. Então tem essa coincidência. O Bruno escreveu o mínimo, a ideia. A gente não tinha nenhuma interlocução em 2004. A interlocução que a gente tinha falava de outras coisas, mas eu não sabia o que ele ia fazer e ele não sabia o que eu ia fazer. Então, o dele é o meu das intimidades, o dele é a mínima ideia. Então, rolou essa sintonia naquele momento. Então, o das intimidades, por fim, ele, para mim, é um grande registro de vários procedimentos que eu tentei desenvolver, pensando sempre no desafio de falar o máximo com o mínimo. Acho que o que veio depois é que o mais forte. Mas nós vamos, daqui a pouco, compartilhar um pouco dessa fase. Se você prestar atenção, vai perceber que eu não presto. Estrela no destilado, nem embora no brinque, eu já estou do outro lado. Depois dos etcéteras, a ala dos penetras. Tudo já foi dito, mas como eu não acredito, deixo dito pelo não dito. E se você quiser, eu repito. De frango a rango. Filme em preto e branco, do banco do cinema, flores ao meu espanto. Soaria irônico se eu dissesse que Oliver, o pato, ligou há alguns dias fazendo estranhas revelações. Meu vestido nu era mais sexy que tu. Ficava compenetrado, como se algo de extraordinário estivesse acontecendo. Levava tudo muito a sério, aquele bezerro. Para massagem no ego, usar a língua. Sempre que reparo, minha sombra me ultrapassa. Se amarrota, no entanto, se assopro. Quando eu morrer, favor anotar no final da minha paixão. Morreu de tanto viver. No fim do arco-íris existe um pote. Dentro do pote, um gnomo que diz, me chupa com violência. Andar, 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 persigo esse horizonte entre curvas e janelas. Amar, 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 conheço esse relevo por a falta delas. Lesma a esmo, mesmo sem conversa, mesmo que dispersa num banho de sal. Leio o meu destino nas entrelinhas da tua calma, nas entrelinhas da tua cama, nas estrelinhas da tua palma. O erro irrisório enriquece o repertório. O poema vem nervoso. Dou-lhe uma lição de shiatsu para pegar textura de pele, pétala. Com essa suavidade, a gente arrasa com a
violência do mundo. Todo mundo atrasado para uma festa que nunca vai acontecer. O infinito todo acaba em um buraco infinito. Brota a lua, bruta. Até gosto às vezes de brincar de anjo. O que não gosto é da tremenda dor que me fica depois das asas. Coisas que não existem, por exemplo. Embolamos as bocas no cinema que eu chego. Ritmo em blues e chocolate. Minhas preferências vão de pontos finais a reticências. Olhos abismos, gritas sussurram. Engolo. Um lirismo contido. Uma comoção sem concessões. O princípio da economia. A tragicidade seca e realística. O cálculo preciso dos efeitos. A superposição planejada de estilhaços. Poetas de todo mundo, puni-vos. Recreio, um buriti, recreio, credo. Ando pela cidade, fingindo estar apressado, para que não percebam que vou a lugar nenhum. Sexo, a lua no lago. Reflexo. O mundo dá muitas voltas, não consegue ir direto ao assunto. Sua boca louca que me açoita, seu rebolado mole que me enrola. Santa louca, minha loção. Fina estrela, luz de lã, sua cintura, colimã. Na menina, uma pele fina, ela dança todo espalpão. Minha mina, minha menina, minha manhã. Aplausos de pendurados no teto. Rubra tarde de mês. Rubra. Ocaso aqueles dias. O vizinho mala do 202 insiste em ouvir Djavan no domingo às 9 da noite. O vizinho mala do 202 sou eu. Boca a boca, um beijo, troca o passo. E de troco, então, passo. Esse mundo não é meu. Esse mundo é dos anjos transformistas, das crianças selvagens e dos cachorros mangos. Coração balão prendeu-se nos galhos, andorinhas rodeando. Artigos para trapaceiros. Asfalto molhado. Uma criança grita, ai! Nenhuma rodoviária é feliz. Com um, com dois, com 100 caminhos a menos, vou vendo se o leme decide, se sobe os caminhos a menos, consigo fugir. Salientamos que os espectadores devem manter-se abaixados, de forma a não interferir no trabalho dos fotógrafos e cinegrafistas. Nada mais será acomodante. E por falar em alegria, desce mais um balde, por favor. Mais gasolina para botar no meu amor. Bom, o que a gente leu aqui agora foi uma seleção de poemas curtinhos, grande parte deles dos nossos primeiros livros, mas a gente colocou coisas também, eu coloquei umas coisas dos outros livros também, do Cabo, dos Macodontes. Eu não acho que combina, olha só, verdinho com laranja, cores complementares, isso também eu achei legal. Só que o Bruno é mais maduro, né? Bom, essa coisa dos livros aí, eu acho que um outro ponto de contato que eu tenho com o Léo, e que é uma coisa recente para mim, é a questão da tradução. Né? O Léo, desde que eu conheço ele, ele já traduzia, já a gente se conheceu lá na Faculdade de Letras, na UFMG, em 2003. E desde o primeiro momento o Léo já era um cara interessado em conhecer poetas de outras partes do mundo, pesquisava, corria atrás, traduzia coisas. E eu sempre admirei muito isso no Léo. E tradução é uma coisa que eu nunca havia feito, não tinha essa experiência, nunca havia tentado. Tinha se aventurado, né? Isso. Mas você falou que traduzia letra de música. Ah, e na adolescência, né? Mas uma coisa adolescente. Mas quando a gente morou junto em 2010, nós moramos juntos em São Paulo por quase um ano, o Léo já tinha vários livros lá em língua estrangeira, ele me mostrava muito, isso me estimulou também a procurar algumas coisas, e aos poucos eu fui traduzindo, sabe? Eu comecei a traduzir uma coisinha ou outra. Isso acabou sendo também um ponto de contato entre eu e o Léo. Assim, eu lembro que as primeiras coisas que eu comecei a traduzir, uns poemas do Bolanho e tal,
Eu mandei pro Léo, ele me deu umas dicas e... Mas, enfim, eu não me considero um tradutor profissional, nunca publiquei livros com traduções minhas. Acho que as minhas traduções, elas são mais um roteiro de leitura, um roteiro afetivo de leitura do que qualquer outra coisa. São as coisas que eu tô lendo e gosto e deixa eu ver como é que fica esse verso, deixa eu ver como é que fica esse poema, e vou mexendo e vou fazendo. Então tem uma... Mas o Léo, ele tem uma experiência mais vasta, uma coisa mais... tem livros de tradução publicados, já traduziu peça de teatro, poesia, autores de diversas partes do mundo e tal. E eu queria que ele falasse um pouco, que ele tem uma experiência de tradução mais rica, assim, que ele contasse um pouco pra gente essa, como é que foi. O lance da tradução tem muito a ver com o conhecer, gostar de ler coisas em outras línguas e, de repente, me deparar com vontade de compartilhar isso com as pessoas que eu gosto. Engraçado porque, na época que eu estava traduzindo O Doente Imaginário, que é a peça do Molière, foi um puta desafio para mim. Eu peguei um texto do Paulo Rony. O Paulo Rony, para mim, é um grande mestre. A gente fala pouco do Paulo Rony na cultura brasileira, mas o Paulo Rony é uma pessoa que fez realmente deu uma grande contribuição para o Brasil, trazendo tanta coisa da cultura francesa. Ele não era francês, ele era húngaro. E trazendo tanta coisa da cultura húngara e de outros lugares do mundo. E acho que é uma das principais contribuições que eu acho admirável é a paixão dele pela tradução, pelo tema da tradução. Os romanos diziam que uma pessoa que fala duas línguas tem duas almas. E ele certamente tinha várias almas nesse sentido. Essa conexão entre a alma de uma língua com a alma de outra língua é que eu acho grande barato, grande jogo. Eu sempre gostei muito também de ler Os Irmãos Campos e tal. Agora, quando eu comecei a ler, nos anos 90, a obra de Juan Kelman, eu andava muito com meus amigos poetas, e gostava muito de estar com eles. E a gente falava, a gente trocava, fazia saraus junto, a gente fazia coisas juntos que dava vontade de compartilhar o que estava convivendo, o que estava sendo a nossa vida. E aí, nisso, eu conheci, eu queria mostrar os poemas do Juan, mas ninguém sabia, assim, era meio chato falar o poema em espanhol, sabe? Aquela coisa, você podia falar, as pessoas iam entender, mas não dá o mesmo barato você ler do que ler na mesma língua. Então, eu resolvi ler, traduzir um poema do Juan Kelman, que eu acho que sempre me acompanha, um poema muito legal. E comecei a fazer isso constantemente, comecei a fazer em vários contextos. E comecei a conhecer outras obras por causa de estar com contato com a língua espanhola. Nos anos 2000, eu conheci, especialmente, uma coisa que mudou muito meu pensamento, minha forma de trabalhar, que foi a poesia africana, de língua francesa. E alguns de língua inglesa também, e também a poesia chilena. Então, tudo isso eu acho que vai colaborando para compor também uma nova proposta poética de cada autor também. A minha própria experiência passa por traduzir. E ao traduzir, eu ganho mais que todos vocês que forem ler meu poema, porque eu vou realmente fazer uma leitura muito mais profunda. E aí, e se você comparar, vai ter uma nova possibilidade. Então, eu acho que a tradução ela tem esse efeito, assim, ela é como se fosse um gênero poético também, como eu poderia fazer uma música, etc. A tradução é um dos gêneros que eu acho os mais admiráveis. É isso aí. Vamos falar o poema do Ginsberg? Vamos. A gente vai ler um poema aqui do Allen Ginsberg, chama Pesquisas, e esse poema saiu no terceiro número da revista de Autofagia, da qual eu fui um dos editores entre 2006 e 2009. Esse é o terceiro e último número da revista. E a gente publicou uma série de poemas do Ginsberg, traduzidos pelo Léo, e a gente vai ler esse chamado Pesquisas. Pesquisas mostram que as pessoas negras têm complexo de inferioridade ao ver famílias brancas. Pesquisas mostram que os judeus se preocupam exclusivamente com a lascívia financeira. Pesquisas mostram que o socialismo é um fracasso universal onde quer que seja praticado pela polícia secreta. Pesquisas mostram que a Terra foi criada 4.004 anos antes de Cristo, um divino bem.
Pesquisas mostram que pardais, abelhas, lagartas, galinhas, porcos e vacas exibem sinais de comportamento homossexual quando aprisionados. Pesquisas mostram que a confissão da inerrância batista do Sul é a mais virulenta forma da verdade cristã. Pesquisas mostram que 90% das pessoas que vão ao dentista têm dentes ruins. Escovar os dentes violentamente 3 vezes ao dia após as refeições estraga as raízes. Pesquisas mostram que Hollywood continua fazendo os melhores filmes. A sexualidade degenerada que as Nações Unidas é boa, ruim, indiferente para os interesses americanos. Marque uma opção. Pesquisas mostram que a homossexualidade reconstrucionista cristã é pecado. Lesbianismo, crime contra a natureza. AIDS, uma praga enviada para punir papa-anjos gays. Bissexualidade desaprovada por 51% dos americanos. Pesquisas mostram que jovens metaleiros que assistem TV alcançam maior QI que os nativos dos rios Amazonas e Ucayali, que não têm antenas. Pesquisas mostram que as orcas e as baleias apresentam inteligência mais alta. Pesquisas mostram que a corrupção espiritual do individualismo elitista e a arte degenerada foram as causas de ditaduras da União Soviética, China e Alemanha. Que a posse de pornografia no Instituto da Família Americana resultou em um aumento de 35% dos crimes sexuais entre as bibliotecárias do Instituto. Ver comportamento assassino em besteróis de TV aumentou em 100% o comportamento de linguagem violenta pelos chefes de estados intercontinentais. Para concluir, pesquisas mostram que o universo material tanto existe quanto não existe simultaneamente. Bom, eu vou ler aqui 2 poemas, poemas bem curtos, do Rotenberg, Jerome Rotenberg, um poeta nova-iorquino, nascido na década de 30, vivo, atuante, um dos grandes nomes quando se fala de etnopoéticas, é um cara que pesquisa poesia feita fora dos cânones, que por povos e culturas de diversos continentes, né, que não sejam necessariamente esse cânone europeu que prevalece. E, além de pesquisador, de organizar antologias, de fazer performance, também é um grande poeta, tem vários para textos, né, poemas publicados, tem vários livros publicados. Eu vou ler 2 poemas da série Eventos, ele tem uma série que chama Eventos. E o primeiro deles se chama Evento da Oferenda. Comecem oferecendo taças de vidro em cores variadas. Todos devem oferecer uma taça a cada um dos demais. Ofereçam lenços e sabão e coisas desse tipo. Ofereçam um saco de conchas e um rolo de papel higiênico. Ofereçam balas de goma, maçãs, pirulitos e laranjas. Ofereçam porcos e gansos e frangos ou finjam fazê-lo. Façam de conta que são algo diferente. As mulheres fingem ser corvos. Os homens fingem ser outra coisa qualquer. Falem chinês ou coisa assim. Deixem um vão estreito na porta de uma casa e na ponta estendam uma linha de forma que vocês precisem inclinar-se para entrar. Dependurem todo tipo de panelas e frigideiras para fazer um imenso barulho. Ofereçam frigideiras dizendo coisas como: temos aqui essa frigideira no valor de 100 pratas e essa outra no valor de 200. Deem um novo nome a todos. Deem um novo nome a um neto ou pensem em algo e vão buscar e tudo. Eventos do cachorro louco. 1. Haja como um cachorro louco. Vista cintas e outras roupas finas. Leve um chocalho e dance pelas estradas cantando canções de cachorro louco depois que todos forem para a cama. 2. Fale pelo avesso. Diga o oposto do que você quer dizer e, em troca, faça com que os outros digam o oposto do que querem dizer. 3. Lute como um estúpido se atirando contra um inimigo e se ofereça em sacrifício. Cave um buraco perto de um inimigo e, quando o inimigo o rodear, pule lá e traga-o de volta. 4. Pinte-se de branco, monte um cavalo branco, cubra os olhos dele e faça-o pular de um barranco rochoso, até que vocês dois estejam esfolados. Eu vou ler 2 poemas de Paul Kelman.
Esse ano eu estou considerando um ano especialmente triste, porque tem sido um ano de grandes perdas. Vários poetas que a gente ama e que a gente admira muito andam morrendo por aí. Uma péssima escolha, todos morrerem ao mesmo tempo. Por causa disso, o Juan Kelman, ele significa muito para mim em vários sentidos. Ele, com o passar do tempo, eu, além de traduzir a obra dele e publicar esse livro que saiu pela UNB, o Juan Kelman se tornou um grande amigo com o passar do tempo. A gente sempre teve alguma interlocução desde que esse livro saiu em 2003. Alguns, além do Juan, além do Juan, também morreu esse ano um poeta que o Bruno Brum traduz, que é o Leopoldo Paneiro, que ele acabou de falar agora há pouco, e a Miri Baraka, e essa semana morreu o Pio Noto, semana passada, se não me engano. O pessoal está morrendo aí. Então, enquanto a gente está vivo, a gente vai falar uns poeminhas aqui. E esse aqui, para mim, se tornou a oração que eu quero falar para todos os poetas toda vez que eu encontrar com eles. Senhor, meu coração, rogo-te que não estares agora. Por agora, não. Afunda teu rosto no que conheceste. Não arda contrário à tua razão de fé. Não te rompas contra o presente de calar, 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 calar. E não mates o espaço que te foi dado por um animal de raiva e outro de dor que vai e te come o coração, para que não te sobe o coração e o humano ande e muito doa-se vendo que tanto humano e coração abraça o luto do seu coração e o coração e humano e cala e que. Esse ano, hoje, dia 29, se não me engano, é o dia que foi 38 anos da ditadura militar argentina. Ela coincide mais ou menos com a nossa ditadura. Juan foi uma grande figura dessa ditadura. Eu não sei se eu diria exatamente vítima, perdeu filho, perdeu nora, né? E etc. É uma pessoa muito marcada por isso. Então também deixa de ser aqui uma homenagem a ele. Hoje chove muito. Muito. E parece que estão lavando o mundo. Meu vizinho do lado contempla a chuva e pensa em escrever uma carta de amor. Uma carta à mulher que vive com ele, e cozinha para ele, e lava roupa para ele, e faz amor com ele, e parece sua sombra. Meu vizinho nunca diz palavras de amor à mulher. Entra em casa pela janela e não pela porta. Por uma porta se entra em muitos lugares. No trabalho, no quartel, no cárcere, em todos os edifícios do mundo, mas não no mundo. Nem numa mulher, nem na alma. Quer dizer, nessa caixa ou nave ou chuva, que chamamos assim, como hoje, que chove muito, e me custa escrever a palavra amor, porque o amor é uma coisa e a palavra amor é outra coisa. E somente a alma sabe onde os dois se encontram, e quando, e como. Mas o que pode a alma explicar? Por isso meu vizinho tem tormentas na boca, palavras que naufragam, palavras que não sabem que é sol porque nascem e morrem na mesma noite em que amou. E deixam cartas no pensamento que ele nunca escreverá, como o silêncio que há entre duas rosas. Ou como eu, que escrevo palavras para voltar ao meu vizinho que contempla a chuva ao meu coração desterrado. Bom, vou deixar o Bruno falar nos poemas do nome dele, mas todo mundo se conhece. Chama playback.
Nova forma de escrita primitiva pode ter sido criada há 5 mil anos no Oriente. Clark Kent ganha versão pornô para fãs de quadrinhos. Filha de Bruce Lee defende anúncio de uísque que o ressuscita. Porco surfista vira sensação na internet. Chef vegan faz sucesso no YouTube com receitas black metal. Piloto de caça dinamarquês faz selfie ao lançar míssil. Falso intérprete da cerimônia de Mandela diz ser esquizofrênico. Homem declarado morto é eleito no estado mexicano de Oaxaca. Roberto Carlos, cansei de mentiras. Toda a minha vida é uma mentira. Norma Bengel. Implante que leva ao orgasmo deve ser testado em mulheres ainda este ano. Em pose sexy, manequim nu é amarrado em poste na Argentina. Aristóteles é o mais famoso da história, diz pesquisa. Jesus é o terceiro. Ator de Jiraya diz que se sentia super-herói. Versátil, americano, quer cruzar Canal da Mancha e se tornar herói dos gordos. Holograma de Hebe Camargo vai conversar com o público em exposição. Empresa cria vibrador com formato da Torre Eiffel. China inaugura o maior prédio do mundo, com praia e sol artificiais. Índice Big Mac aponta para a sobrevalorização do real. Vamos encerrar. Discurso por ocasião de um congresso internacional de pessoas jurídicas. Nunca conversei com uma empresa. As empresas estão sempre ocupadas e não costumam falar com estranhos. Nunca trabalhei em uma empresa. As empresas almoçam todos os dias no self-service mais próximo e falam diversas línguas com perfeição. Nas empresas, há pessoas que seguram copos de uísque como se segurassem caralhos. Nas empresas, há pessoas que se masturbam no banheiro no horário do almoço. Trabalho na mesma empresa há muitos anos. Dormimos na mesma cama e todas as noites ela abre as pernas para mim. As empresas estão sempre abertas e de bom humor. As empresas sempre dizem bom dia, boa tarde, boa noite. Há sempre muitas empresas à disposição quando preciso, por isso não me preocupo. As empresas dizem todos os dias que não devo me preocupar, mas eu já não me preocupava bem antes delas dizerem isso. As empresas sabem todos os meus segredos, mas não os revelam a ninguém. As empresas sempre sabem o que fazer em qualquer situação, por isso não me preocupo. Há pessoas que insistem em discutir o sexo das empresas. E também as que preferem não tocar no assunto. Empresas nunca ficam sem assunto. São capazes de conversar durante horas sobre qualquer coisa. Empresas nunca perdem o sentido ou a razão. Empresas nunca se atrasam. Todos sabem onde vivem as empresas. Elas estão sempre abertas e de bom humor. Trabalho na mesma empresa há muitos anos e até hoje não sei o seu nome, função, razão social ou CNPJ, mas não a culpo por isso. As empresas estão sempre ocupadas, todos os dias, incluindo finais de semana e feriados religiosos. Empresas possuem bordões e usam sempre as mesmas fantasias, como super-heróis. Empresas acabam e recomeçam todos os dias, como as novelas e os seriados. Trabalhei em uma empresa durante 18 semanas e faltei todos os dias. Eu sei como funcionam as empresas, mesmo sem nunca ter estado nelas. Empresas sempre funcionam. Há pessoas que se dedicam ao estudo do comportamento das empresas. Há empresas que se destacam por apostar no potencial das pessoas. Geri diversas empresas imaginárias na infância. Nenhuma faliu. As empresas podem ser de diversos tamanhos, como os cães, as pizzas e as estrelas. Todos os dias acordo cedo e caminho até a porta de uma empresa, mas não entro. Não tenho uma ideia clara do que possa ser uma empresa. Algumas empresas se parecem com famílias. Algumas famílias se parecem com empresas. Especula-se a existência de empresas em outros planetas no sistema solar. Estima-se que fóssil com idade aproximada de 50 mil anos possa pertencer à mais antiga empresa do mundo. Empresas sempre dizem a verdade. Empresas nunca se divertem. Me lembro com nitidez da primeira vez em que conheci uma empresa. Não costumo falar com empresas estranhas. Nunca pisei em uma empresa. Empresas não falam sozinhas. Meu primeiro presente de aniversário foi uma empresa.
A maternidade onde nasci era, na verdade, uma empresa. Algumas pessoas conversam com empresas como se fossem pessoas. Algumas empresas conversam com pessoas como se fossem empresas. Nunca conversei com uma empresa. Nunca conversei com uma pessoa. Minha avó que era filha da filha, minha avó que era avó da avó, tatibitateava quando menina, uma cantiga perdida no fundo do cafundó. Cantiga que eu mesmo ainda canto de cor, sem saber o que significa, sem certeza se canto certo. Sei que quando canto, meu corpo vibra, meu sangue espura, e não há mal olhado que sobreviva a essa cantiga antiga que meus ancestrais gravaram no eco da voz dos meus avós. Elefantes, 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 manadas deles, manadas, manadas deles, deles, elefantes, manadas, manadas vezes nada, manadas, manadas, elefantes por toda parte, elefantes por todo mundo, elefantes, elefantes a governar-te, elefantes batendo um bumbo. Elefantes, elefantes são de Marte. Elefantes, elefantes. Manatis emanam de ti, tantão ou não. Manatis bebem na fonte, a fonte é fria. Emanam de ti. Para sua segurança, sorria, você está sendo filmado. Para sua segurança, manteremos você sempre ocupado. Para sua segurança, nunca ande pela contramão. Para sua segurança, aprenda o significado da palavra não. Para sua segurança, isto não é um poema. Para sua segurança, aprenda a comunicar-se com gestos. Para sua segurança, leia as instruções no verso. Para sua segurança, case-se agora e cale-se para sempre. Para sua segurança, quebre a casca para encontrar a semente. Para sua segurança, mulheres e crianças primeiro. Para sua segurança, abra os olhos para ouvir o cheiro. Para sua segurança, nunca dê um passo em falso. Para sua segurança, mande chamar o segurança. Para sua segurança, ponha apenas um pé a cada passo. Para sua segurança, tudo que é difícil cansa. Para sua segurança, preparar, apontar, fogo. Para sua segurança, Deus está morto. Para sua segurança, todo cuidado é pouco. Para sua segurança, você também pode se fingir de morto. Para sua segurança, efetue o pagamento até a data do vencimento. Para sua segurança, deixamos a ternura para outro momento. Para sua segurança, mantenha essa porta sempre fechada. Para sua segurança, é como diz o ditado, assalto a banco, pé na estrada. Para sua segurança, faça suas orações antes de dormir. Para sua segurança, desce daí, menino. Para sua segurança, mandamos fechar o cassino. Para sua segurança, nunca use o elevador. Para sua segurança, mande matar o autor. Para sua segurança, abra a boca e diga ah. Para sua segurança, as bactérias já vêm enlatadas. Para sua segurança, esta ligação está sendo gravada. Para sua segurança, você não está na casa da mãe Joana. Para sua segurança, olhe para aquela câmera e dê um tchauzinho para a mãe Joana. Para sua segurança, este poema não vai decolar. Para sua segurança, aperte o cinto de segurança e use o assento para flutuar.